on, it's traveling. Tá pegando terra. Segura ela aí, Bia. Foi embora. Tira a camisa. Pera, se pensa na... Tira a camisa, velho. A mãe pegou. Eu peguei porque ela ia voltando, ó. Tá bem errado. Não, Bia, não. Eu no carro do carro. Vai, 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 vai. Água subir. Não, eu não vou entrar mais não. Tá com vontade, tá matando o filho.
Vem cá, mano. Um salva-vida ali. Onde ela tá chegando agora? Thank you.